Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Seus pescadores de lobó. E aí, pessoal, mais um vídeo se iniciando no canal. E vamos dar continuidade à nossa pescaria, né? Que a gente veio para pousar, né, pessoal? Ficar à noite aí. A gente tava armando nossas redes ali para poder ficar um trem bacana e já pra noite, pra gente não ficar fazendo correria aí, né? Tem umas arvinhas meio fracas aqui, a gente tava já se arrumando pra não correr o risco de cair de madrugada aí, né? E é isso aí, vamos dar uma olhada no nosso rio aqui que nós tá pescando aqui, mostrar o acampamento pra quem tá chegando aí, beleza? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. O rio ali. Pelo menos as varas ainda tá aqui ainda armada. Tá aí tudo armadinho aí, ó. O pai tá ali, ó. Tá armando uns... Começar a fazer umas pescarias de mandia aqui, bagre. Já tá quase na hora já. Tá começando a anoitecer, a gente tem que ficar meio... Começar a mudar os esquemas aqui pra pegar uns peixes melhor, né? E tá aí a rede do pai já armada ali. Nossa mesa improvisada aqui. A minha rede tá ali. E é isso aí. Sem mais enrolação, vamos para mais uma pescaria. Pessoal, a noite tá findando. E o pai só pegou mais um piauzinho ali. Mas nada de peixe grande ainda, né? Expectativa mais tarde é pelo menos mandi, né? Tá na esperança de fazer um molho ainda hoje. Vamos ver, né? Ó o homem já. Isso é bom, hein? Deixa eu ver. Mostra. Peraí que não pode cair na água não. Tá bem fisgado. Cadê você? Hã? Tá aqui, ó. Mostra aí que depois eu aproximo aqui, ó. Levanta. Aqui, ó. Peraí. Não para nem. Chama. Top, hein? Tá começando a ficar escuro aqui já. Eu perdi a puxada do outro. Vamos ali, pessoal. Olhar nossa... Olhar nossa linhada. Trocar a isca lá pra ver se dá sorte de pegar alguma coisa aí. E cuidar pra andar aqui, porque o negócio não é brinquedo não. Sabe onde vai uma cobra ali? Não dá pra moscar muito não. Já ficou. Isso aí, vamos voltar pro barraco, caçar uma gente fazer uma fogueira. Cadê a borracha? Tá aqui. Vou pegar o isqueiro. Já acende ela aqui, botando a coisa por cima. Hein? Aqui, ó, por aqui melhor, ó. Vai apanhar, hein? É bom virar essa madeira pra cima, porque essa parte de baixo tá seca. Essa parte. Essa aí vai ser só uma escola do fogo, eu acho, não é? Não, mas dá pra fazer o fogo em cima dela. Eu rodando ela?
Não, tá bom. Tá bom? Essa parte aqui, ó. Mas de lá de cá, né? Vou fazer no chão? Ué, eu já vou ter uns frascos aqui, ó. Então, peraí. Deixa eu virar aqui pra ele pegar a parte seca. Olha, vai ter uns frascos embaixo aqui, entendeu? Põe aí. É, põe a borracha aqui, nós vamos botar uns gravetinhos por cima. Só na outra, vai dar bota um. Olha o gel dele. Costa na outra lá, assim, ó. Aí nós põe aqui o graveto, ó. Entendeu? Só que esse fogo seco tem que ser aquele lá de lá. Não prejudica aqui não. Não, mas ó, a fumaça vem pra dentro do barraco, ó. O design da cozinha aí tá meio estranho. Se eu... Se quiser desligar esse aí, pode desligar, pai. O farolete aí. Pra não usar a bateria aí. Só deixa só a lanterna mesmo. Tá? Como é que faz aqui, velho? Já vai tocar assim. Sei não, hein. Tá bom, né? Verifica esse fogãozinho aí, que eu tô com certeza que vai cair. Não, ele tá meio... Você testou ele, você fez certinho, com nada. Vou. O cara passando ali. Tá correndo. Deixa eu fazer o acompanhamento na vida. Cuidado, moço. Bateu o pé aí. Chuva meio cabeçuda, menino, pegou cortando meu dedo. Olha ela aí no pé aí, ó. Hã? Olha ela aqui, ó. Elas aí, ó. Tá aí no chão aí, ó. É, pegou aqui, mano. Você é louco, tá pegando doído. É as portas. Tá aí, ó. Vai ter buticão igual alicate. Hoje já tá nos trinques aí, ó. Fazendo já. Os peixes tá aqui. Vamos fazer uma saladinha depois. Fazer com calma, sem pressa. Vai jantar, tá feio. Aí o barracão abandonado aí, ó. Tudo certo, por enquanto. Já passei uma chuvinha hoje. A fogueira tá ali. Tá tudo nos conforme. Vamos fazer uma salada aqui, ó. Bom, né? Tá bom. Pode cantar, rapaz. A seiva dessa árvore. A árvore coisando seiva. Seiva vermelha. Aqui, ó. Vou mostrar aqui. Uma seiva vermelhinha. Os mosquitos estão arrasando. Parecendo o cola 3M, rapaz. Daquele modelo. Fiquei bem até demais aqui. Uhum. Botar mais cama, hein? Nada consta. Ai, o céu tá bonito, hein? O céu tá bonito, estrelado.
Mas bate. Raiva. Um pulão. Ó, celebridade aí fazendo comida aí, ó. Mestre Cuca. Né? Por um dia. Rapaz, que peixinho molinho, gostosinho. É porque tá fresquinho também. Aí que a faca também tá molada, também ajuda bastante. Vou fazer meio grande também. E rende mais, só pra entrar o sal e... A molho é só jogar o peixe lá dentro e depois joga o sal. É bom tirar a escama, né, Gabriel? Às vezes fica um restinho aí, né? É o do santo. Vai ficar bom, hein? Bem temperadinho. Agora Vai ter o besouro aí dentro, ó. Dá um descansado, cara. Aí, pessoal, mostrar o nosso sarjanta de hoje aí, ó. O arroz já tá no estilo aí. O cardo que já tá também top do Goiás. Tomate. Tem demais. É isso aí. Bora jantar, né? Chama. E bora comer, né? Ah, não dá pra filmar. Que farinha esse aqui, meu. Ah, tem a farinha ainda, né? Bom, hein? Bom, né? Sente a fome. O tempero da comida, né? A ver se você faz em casa, fica bom. O povo fala que o tempero da comida é fome. Isso é verdade. Mas quando tem tempero fica melhor ainda. Ué, mas tudo na beira do rio que você faz na beira do rio. Ó, agora nós trouxe o café de lá de casa aí. Não é gostoso. Assim, é normal, é gostoso. Psicológico da gente. Mas se a gente faz aqui na beira do rio, sem entender não. É o psicológico. Cada um chimarrão é mais gostoso, né? É isso aí, pessoal. A gente vai. Já jantou, já saciamos a nossa fome já. Vamos tá caçando um jeito de dormir aí, né? Já são 10 e pouco da noite já. A gente vai se despedindo aqui, dormir nas nossas redes, né? No acampamento abandonado. E amanhã cedo a gente acordar bem cedinho pra gente continuar nossa pescaria, beleza? Até amanhã! Chegou aí? Não sei. Mexi muito que... Correu. Bom dia, pessoal. Fazer um cafezinho. Ainda tá nos prepara ali já. Já amanheceu. Agora o que? 6 horas? Deixa eu ver que horas são agora. Não é bem 6 horas. Ah, 6 horas. 6 e 1. É.
Já são 6h01 já, a gente tá no batente, já acordamos cedo. Tinha um tamanduá que invadiu nosso acampamento aqui, não sei se deu pra capturar a imagem dele aí de noite aí, tá meio escuro. Mas tava aí, fazendo bagunça aí. Mas dormindo bem, é o que importa. E uma atividade do café aí. Para a coisa. Segura. Tira a mão de cá. Aí segura isso. Mira lá, mira. Baixa mais. Fazer a mão tudo fora. Vira de lado, vira de lado. É, tem que virar diagonal aqui. Segura aí. Derrama na coisa, vai lá. Esqueci do suporte. Um esquadorzinho de Esquenta na mão? de vareta. Esquenta na mão? É o vapor, né? Comer. Deixei o copo pra você lá em cima, lá, ó. Deixa eu lá. Mas eu dei, ó. Pega aí. O café tá lá, né? Pra cá, né? Não, tá lá pendurado lá. Trazer pra cá. Olha o sanduba. Formiga andando. É formiga com rapaz. O pote. Não, anda. Foi? Andando. Vamos esfregar nela já é. Nossa, homem. Vai tá matando o pintado de corrida. Foi escuro, não sou? Escuro? Era escuro, você aí. Lanterna? Eu não vi não. Sério mesmo, acho que eu tava dormindo. Foi depois que nós acordou? Não. Que horas? Agora, pai. Então, depois nós acordou 4 horas, depois É, eu tava isso, lá. Aham. Uhum. A moto legal. Ah, a moto veio junto? Parou lá. Parou lá e... Passou aí. O rio baixou bastante. Nossa, a carne que jogou ficou. Acredita? Não consigo acertar o buraco do anzol, mano. Opa. Eu acertei.
água ali, pessoal. Na nossa vinhada. Que a gente armou ontem. O boy parece do jeito que tá, ficou. Bem rosca até aqui. Tem que arrumar uma vara pra... Não tá com a coisa, ué. Será que eu vou pegar um piau hoje antes de ir embora? Mas que coisa, senhor. Um piauzinho pago não pra Juliana. Ah, né? No lugar desse me levar um piau pra casa, o que a mulher vai falar? Rapaz, você foi mesmo pescar? Tem certeza que você foi? Zenguac, você tem certeza? É intenção. Aí o pai chega lá e fala, Juliana, eu fui embora ontem. Aí você quebra no meio. Embora ontem tarde. Aí arrebenta no meio. Como é que é? Aí você ouviu eu, ué. Como é que é? Já de noite, já. Chega que hora aqui em casa? Você é louco, cachoeira. Oh, meu Deus. Aonde bateu? Olha o que eu fiz aqui. É pescar macaco agora, talvez? Não. Vou filmar aqui pra não, né? Meu Deus. Enroçado de um canto aí pro outro. Normal. Coisas de pesca. Coisas de pescaria. E é isso aí, pessoal. A gente já vai finalizando o nosso vídeo aqui, né? Nossa pescaria. Meu pai vai ficar pescando aqui. A gente vai... Já ajeitamos nossas coisas. Vamos desarmar a lona aqui. Já fomos ajeitando devagarzinho. Pra gente estilingar o Goiás, que à noite a gente ainda vai trabalhar hoje ainda, né? A gente tá de férias de um serviço, né? Mas o outro ainda nos espera ainda, né? E é isso aí, pessoal. Pra quem chegou até aqui, não deixe de se inscrever em nosso canal, né? Compartilhar os nossos vídeos. É chato, sempre tá pedindo esse tipo de coisa, mas a gente sempre vai estar lembrando aí pra quem tá chegando aí, pra poder... O canal tá sempre crescendo, né, pessoal? Que graças a vocês que a gente vem fazer conteúdo que é dedicado a vocês, para vocês assistirem aí, beleza? Um abraço a todos, Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Valeu!